Afinal de contas, o VAR corrigiu as injustiças? Ou o VAR veio para causar mais polêmica? A CBF começou a divulgar os áudios dos diálogos da equipe do VAR com o árbitro de campo. Isso gerou uma série de confusões na opinião pública. Que interpretações foram essas? Por que árbitros demonstraram tanta insegurança? Um jogo clássico foi entre Bahia e Juventude. A própria ouvidoria da CBF reconheceu que foi um equívoco a decisão final do senhor Paulo Roberto Alves Júnior. O vídeo mostra um toque na mão do defensor do Juventude que impede um gol do Bahia. E o árbitro de vídeo, Adriano Milzibes, chama o juiz de campo Paulo Roberto para revisão com a seguinte colocação: Adriano, ó, sugiro a revisão do penal. E o Paulo Roberto foi até a cabine, viu o desvio e não marcou a penalidade. Esse jogo é um claríssimo exemplo dessa lambança, da confusão nas interpretações do VAR nesse campeonato brasileiro. Antes de mostrar aí o vídeo, quero que você se inscreva no Gol de Placa, vídeos com conteúdos exclusivos toda semana, material de muita qualidade para você, teleinternauta. Então vá lá, inscreva-se em nosso canal, dê um like nesse vídeo também. Vamos agora mostrar então o diálogo do VAR, da cabine do VAR, com o juiz de campo Paulo Roberto Alves Júnior. E depois eu quero que você deixe o seu comentário no vídeo. Afinal, o VAR veio para corrigir as injustiças ou veio para causar mais polêmica? Vamos lá então com o vídeo. Gol para você ver o ponto de contato e depois o impedimento. Aí depois aquela lateral, tá? Ok, isso aí! Organiza pra ninguém! Pode, antes um pouquinho. Deixa ele ver, deixa ele ver. Daí você para aqui, olha que ela vinha, para aí. Pode falar! Deixa ele ver. Ok, vou liberar pra você. Ele vai ver, ele vai ver. Se pegar pode soltar na mão é uma coisa. Tá? Se pegar na mão é outra coisa. Aí, conseguiu ver o ponto de contato? Tá subindo, imagina. Tem outro ângulo? Tem. Pera aí. Essa é o ponto de contato, ok? Agora aquela de a fechada, 3 ou a 4. Ó, essa aqui, Paulo, de trás do gol. Vai lá, deu, gente. William, não adianta. Não adianta isso daí. Fica feio. A 3 fechada, pega. Não, Adriano, oi, é o braço de apoio, né? Então, eu só quero que você interprete esse braço aberto ou não, entendeu? Ó. Você tá velocidade normal, tá dizendo? Oi? Você tá velocidade normal. Para no ponto de contato e gira. Só quero ver os outros ângulos. Ok, ponto de contato e gira. Pode girar. Ó. Machucou? Só volta um pouquinho o clipe que eu quero ver no ponto de contato aqui. Tá excelente essas imagens, excelente. É? Cara, eu entendo que é o braço de apoio dele ali e depois tem o toque. Depois tem o... Ele foi se apoiar no chão. Eu vou entender como braço de apoio, Adriano. Minha interpretação é essa. Ok, Paulo. Que ele foi se apoiar e aí, ó... Tem um contato quando ele tá colocando o braço no chão. Não. Ok.